da condição humana. Seu sexo é relâmpago de polpa, put lavum, ativada por TV fora do ar. Seu sexo é relâmpago de polpa, put lavum, ativada por TV fora do ar. Santo Daime, não tem pra ninguém. Helena Blavatsky, não tem pra ninguém. Chico Xavier, não tem pra ninguém. Mãe de santo e pai de santo, não tem pra ninguém. Bispo Macedo, não tem pra ninguém.